vocês que assistem Mineiro Capixaba, bom dia. Eu estou aqui no município de Domingos Martins. A gente vai mostrar para vocês mais uma pousada e histórias, né? Que é a Silésia, ela era, recebeu uma herança, né, do pai dela, viveu muito tempo aqui. Depois ela, como aqui é no estado do Espírito Santo, ela foi para Vitória e depois ela teve o intuito de construir isso aqui, ó. Um empreendimento muito grande. Ali tem os chalés, ó. E hoje o dia amanheceu muito lindo aqui, gente. Vou mostrar como foi o raiar do sol daqui a pouquinho. E a partir desse momento eu vou estar ali conversando com ela, né? Porque a gente pega um apanhado, né? Não sei narrar a história. A gente está aqui para escutar as histórias, né? Para poder estar transmitindo para vocês. Se você gostar do vídeo, você vai lá, você compartilha, você se inscreve, você deixa o seu like. Desde já um grande abraço para todos, hein, do Mineiro Capixaba. Valeu, gente. O dia amanheceu muito bonito. Ali já se encontra um fogão de lenha aceso, que é vizinho dela aqui. Tá longe nesse vale onde o sol tá surgindo, né? E o local aqui, ó, plantam muito hortaliças também. Pode ver que a noite foi bem fria, né? O orvalho caiu, que nesse momento está gotejando, né? Descendo o que se acumulou nas telhas. E é uma região assim que eles plantam muito no visto, né? E planta muito hortaliças também, ó. Pouco a gente está descendo para já estar preparando um café. A gente vai começar a tomar um cafezinho ali. Ei, bom dia! Preparei um cafezinho para vocês, né? Que mais tarde vão estar indo para a cidade de vocês. Muito aqui bom o café, ué! Obrigada! Eu preparei um bolinho de cenoura, um bolo de milho, um pãozinho que eu faço de semente, com nozes, castanhas, amêndoa. Aqui eu preparo tudo, eu gosto de eu mesma preparar. Esse espaço aqui é para que vocês aproveitem um pouquinho das coisas que veio da Índia. Isso daí, essa tela. Para que vocês tenham bastante contato. Aqui nós temos a imagem de Jesus Cristo, a Sagrada Família, né? Eu aprecio tanto a família. Nossos pássaros também que vieram da Índia. São lindos, hein? Todos gostam desses passarinhos. O Web já começou a tomar um cafezinho. Muito bom, né, Web? Bom. Cortando um queijinho aqui. Pãozinho quentinho. Né, tá muito bom, muito gostoso. Né? Chega tá derretendo o queijo, não tá? Muito gostoso. Frutas, as frutas. Essa pitaia é daqui mesmo, Sinésia? É aqui da região. Uhum. Pitaia da região aqui. Dá uma paradinha também que eu vou estar saboreando esse café. Esse é o local, né? Mostrando uma decoração muito bonita, as flores, as buganvilles, né? Já subindo ali. Isso fica assim num pergolado muito bonito, né? O gramado. Aqui as plantas, elas chegam a ficar ali debaixo, ó, desse local aí, que é um local que serve para eventos também, né? Decoração aqui, ó, que é onde tem flor, gente, a gente sabe, né, tudo fica muito mais bonita, até o que já foi uma árvore um dia vai sendo reaproveitado para fazer uma bonita decoração dessa, ó. Os troncos, e ela tá me aguardando ali
A gente vai ter essa oportunidade de estar conversando. Bom dia, Silésia. Bom dia. É um prazer estar aqui nesse momento com você. A gente teve essa oportunidade, né, de vir aqui para poder mostrar um lugar tão bonito desse, né? Esse... Realmente, aqui nós estamos em contato com a natureza, né? Meu objetivo aqui foi que as pessoas estejam aqui sempre em contato com a natureza, que ela é exuberante, com as flores. Aqui nós temos uma mata, né? Tem água nascente, vem dessa mata. Esse espaço aqui eu fiz para eventos e também pretendo iniciar aqui um encontro com pessoas que venham meditar sobre a vida, né? Eu sou formada em massoterapia, já faz 30 anos. Fiz parapsicologia, neurolinguística, sou hipnóloga também formada. E aí, numa visita à Índia, conversando com um sacerdote, ele me disse que eu teria que desenvolver um projeto ainda maior, que seria um trabalho com o ser humano. E aí me veio a ideia, né, de começar a construir. Fiz esse projeto em cima dessa conversa com o indiano, onde eu quero apresentar para as pessoas que venham aqui um encontro com a natureza, um encontro com a vida. Pretendo trabalhar com meditação para que a gente trabalhe esse ser humano que hoje está perdendo a profundidade, a capacidade de lidar com a vida de uma maneira tranquila, de uma maneira serena. Nesse espaço, nós vamos estar trabalhando os quatro perigos para uma vida livre: o medo, a clareza, o poder e o cansaço. Eu, nesses 30 anos como massoterapeuta, observo que algumas pessoas só poderiam interagir com a vida diante de muita segurança. E a gente tem muitos atropelos pelo caminho, muita coisa se passa, muitos acontecimentos que nos coloca diante dos nossos medos, né? O tempo nos coloca diante dos nossos medos. E eu vejo que há pessoas que param ali diante de acontecimentos que as deixa com muito medo da vida, então vi necessidade de trabalhar isso. Também vi necessidade de trabalhar essa segurança que muitas pessoas têm diante de um jeito de ser na vida. Essa segurança leva muitas pessoas, até muitos bandidos, se sentirem muito seguros com certos jeitos de ser. Muitas pessoas se sentem seguras com a droga, com a bebida, com a comida, com muito trabalho. E isso faz com que a pessoa vá se perdendo dessa profundidade que é a vida. O poder também tem atrapalhado muitas pessoas, porque em busca dele as pessoas perdem muito o contato com a vida, com a natureza. E tudo isso leva o ser humano a um grande cansaço com a vida. E aí é onde chega a depressão. E a gente vê na depressão um descuido com a vida, né? E esse descuido com a vida, ali naquele momento da depressão, que é o grande cansaço com a vida, a pessoa não encontra mais desejo de estar na vida. Então, o que eu quero trabalhar aqui são esses quatro perigos para uma vida livre. Ô Silésia, a partir do momento que a gente começou a conversar ali, tivemos a oportunidade, eu presenciei só palavras boas que você falou, falando em Deus, falando em ajudar as pessoas, né? A gente sabe que a gente passa por uns momentos muito difíceis, apesar de o homem achar que o momento é fácil, que a tecnologia está tudo aí, tudo nas suas mãos, mas parece que o homem perdeu aquela vontade de caminhar, certas pessoas aquela vontade de viver, né? Encontrando muitas dificuldades no seu dia a dia, não é assim? Às vezes com a depressão, às vezes com outros problemas, né, que possa ocasionar na correria do dia a dia. Eu gostaria que você
falasse assim para as pessoas que vão assistir esse vídeo, todos os nossos inscritos, deixasse assim uma palavra que possa estar ajudando aquele que, naquele exato momento, talvez que ele estiver assistindo esse vídeo, pode estar passando por certas dificuldades. Gostaria que você falasse. Então, o que eu quero, a mensagem que eu quero deixar é que as pessoas nunca se percam da família, porque há momentos na vida onde a gente enfraquece muito e quem vai estar nos estendendo a mão é a família. Que as pessoas nunca se perdessem da conexão com Deus, porque quando também momentos, dificuldades, aquilo que se passa pela nossa vida nos enfraquece, então essa estrutura de fé vai nos conectar de novo com a vida, né? E eu gostaria muito que quando as pessoas viessem aqui, elas criassem expectativa que esse encontro é a construção de si como uma obra de arte. Nós queremos fazer esse ser humano encontrar alegria na vida e fazer da vida um grande acontecimento. Que esses momentos que se passam seja apenas uma provocação da vida para que a gente possa encontrar formas, jeito, maneiras de interagir com ela de uma forma muito mais bonita. Então, que as pessoas venham mesmo aproveitar aqui para se conectar com a vida, para se reencontrar, para essa viagem para dentro de si, encontrar muita beleza na vida. Obrigado. Por nada. Muito obrigado. Estamos aqui à disposição. Te agradeço de coração. Pelo que você falou, eu pude perceber que a pessoa não vai estar aqui só para pernoitar, só para passar uns dias aqui, mas vai estar aqui encontrando algo muito mais, né? Sim, eu sempre procuro interagir, né? Porque eu percebo que esse dia a dia corrido, toda essa dificuldade que as pessoas têm encontrado de lidar com tantas adversidades na vida, tem deixado as pessoas muito cansadas na vida, com a vida. E aqui, então, a gente pretende fazer esse trabalho de se reconectar com a vida. Obrigado. Um abraço. Então, eu estou localizada em Cariacica, Vila Palestina. Meu telefone é 27 99989-3098. As pessoas que têm problema na lombar, torácica, cervical, meu trabalho é recuperar essa musculatura, porque quando o disco projeta em cima de raízes nervosas, quando a musculatura perdeu flexibilidade, ele causa muita dor, desconforto, né? Então, eu faço esse trabalho de limpeza do músculo e aí reconecta a pessoa de novo com a vida. Só para acrescentar aqui, a Cariacica faz parte da Grande Vitória, né? Grande Vitória. Que é a capital do Espírito Santo. Isso. A gente está fazendo uma série de vídeos aqui no Espírito Santo para deixar mais explicado para vocês. Então, esse espaço oferece bastante tranquilidade, né? Para que a pessoa esteja aqui meditando. Vou apresentar para vocês essa natureza tão exuberante, onde o silêncio se faz presente aqui, né? Eu explorei muito aqui a natureza para que vocês de fato tenham muito contato com ela, para que nesse momento onde a gente vá trabalhar o ser humano, as pessoas venham a interagir muito com essa natureza tão exuberante. Aqui nós temos também um espaço para festa, né? Os hóspedes que aqui estão podem desfrutar desse espaço, esse fogão a lenha com churrasqueira, a gente faz pães aqui. Aqui nós temos uma cozinha para o hóspede, se ele quiser também estar usando. Nós estamos nessa parte de cima, tem a cozinha, né? Temos aqui fora, já foi mostrado esse imenso fogão a lenha, que pode passar bons momentos aqui com ele aceso, quando tiver aquele frio, né, Silésia? Sim, esse fogão, já aconteceram belos churrascos aqui,
O pessoal gosta muito. Igual fazia na roça, sentar na beiradinha ali, né? Isso. A gente tem aqui um forno também, né? Uhum. Que a gente assa os pães aqui. Nossa, muito bom. Assando o pão, fazendo algo aqui em cima aqui e aproveitando o calorzinho dele, né? Não é? E aqui tem o outro. E aqui nós temos outra casa, né? Uhum. Ela já é mais tamanho família. Ah. Temos... Quem gosta de ver uma TV, né? Cozinha completa também, isso, né? Isso. Aí, ó. Pode fazer o que você quiser aqui nesse fogão. Aqueles que queira cozinhar. Essa tem 3 quartos, né? Todas com ventilador, guarda-roupa. 2 camas solteiras, né? Nesse. Aqui acomoda quantas pessoas nesse São 6 pessoas. Essa casa em cima. 6 pessoas, né? Uhum. Tamanho família mesmo. Aqui o outro quarto também. Completo com guarda-roupa. Uma visão muito boa lá para fora, para as paisagens bonitas que a gente mostrou. 2 camas solteiras também. E esse aqui também é o... É o banheiro. Aqui, outro banheiro. Isso. Aqui nós temos até um cantinho para a pessoa lavar roupa, se ela ficar, permanecer aqui por mais tempo. Tem até uma áreazinha de serviço, né? Uhum. Olha, com tanque. Posso lavar as roupas, né? Igual ela disse ali, se a pessoa tiver numas férias, né? Isso. Que não seja um final de semana, pode estar lavando as roupas. Pode. Muito bom, né? Estão convidados, né? Aqueles que pra queiram vir, né? Então. E da porta, como eu mostrei também da janela, essa é a visão que você tem. Uma decoração sempre de bom gosto, trazendo artesanato de vários países, né? A gente encontra isso aqui, né? Isso. Bom demais. Vou mostrar aqui essa área também, onde as pessoas podem aproveitar a noite. Como vocês estão vendo, eu aprecio muito a natureza, então cada cantinho vai ter um espaço para vocês estarem interagindo com a natureza. Esse cantinho aqui também, às vezes as pessoas curtem uma cervejinha à noite, estão aqui com os amigos. Aqui é onde eles vão estar guardando os carros, né? Quando as pessoas chegam. Sempre aproveitando a natureza. No Natal, a gente decora isso aqui, fica muito lindo. Lavanda, né? É, nós temos o alecrim, que se adaptou muito bem ao clima, né? Aqui nós temos a hortênsia também, que se adaptou muito, ela é daqui da região, né? Ao clima frio. Eu aproveitei plantar bastante jaboticaba, que eu quero que as crianças venham até aqui, os adultos colham jaboticaba, já tem algumas dando, né? Aqui também nós temos um chalé. Esse é um chalé para família, né? Nós temos aqui uma sala. A vista aqui ficou bem bonita, né? As pessoas podem estar bem contemplando, né? A natureza. Aqui nós temos a cozinha. As pessoas podem vir preparar seu próprio alimento, né? Tem pessoas que gostam de preparar um caldo à noite. Então, a gente tem esse espaço aqui. Aqui é a suíte. O banheiro. Muito bonito.
Aqui você está em contato o tempo todo com a natureza, apreciando as flores, o canto dos pássaros, né? Aqui vocês vão ter oportunidade de sentir cheiro, para que vocês possam estar se desligando um pouco do mundo lá fora, né? Para estar se conectando com esse mundo aqui, onde a natureza oferece muita oportunidade de vocês estarem com vocês. E nesse pé de ingá, eu vou estar preparando um deck, uma casinha para as crianças, para que as crianças possam também desfrutar da natureza, né? Um fogo de chão para que no inverno, não sei se vai dar, mas no verão as pessoas possam estar tomando sua cervejinha, aproveitar aqui e estar se deliciando desse lugar que oferece tanta oportunidade de relaxamento. Chalé também, esse já não tem cozinha, né? Vai estar aqui, esse daqui é bem friozinho. É, eu acho que é o chalé mais frio que a gente tem, viu? Quem quer curtir o frio, né? É esse aqui. Esse daqui. E a varandinha com essa mesma paisagem bonita, né? É, sempre. Igual você fala, o contato com a natureza, né? Ó. Olha, gente. É, para aquele empresário, eu que cuido tanto dos empresários como massoterapeuta, né, no dia a dia, a proposta aqui é que também eles venham, aproveitem disso tudo. Meu projeto aqui é que eles apreciem de toda essa natureza bela, esse clima agradável, né? E aí, esse encontro com a natureza, eu acho que a pessoa vai sair daqui muito mais tranquila do que ela chegou aqui. Aqui então, Silésia, é uma extensão do seu trabalho, né? Sim, o meu objetivo é que as pessoas deixem um pouco aquele mundo tão agitado lá e venham apreciar esse mundo tão silencioso aqui. Contato, como eu disse, um contato muito direto com a natureza. Eu percebo que o silêncio que eles vão encontrar aqui, dificilmente eles vão encontrar em outro lugar. Aqui, de fato, foi elaborado para que a pessoa possa desfrutar muito desse momento, que seja um grande acontecimento. Por isso, eu preparo um belo café da manhã, com papa de milho, tudo que vem da natureza, evito qualquer coisa química, qualquer coisa que fuja dessa proposta. Gostaria de deixar aqui uma mensagem para as pessoas que ficam de mal com a vida ou desistem da vida, para que elas pudessem ver nesses desencontros da vida uma provocação do universo para que a gente encontre outras formas, outros jeitos de lidar com a vida. Às vezes, nós precisamos nos separar da raiva, precisamos nos separar do medo, precisamos nos separar do poder, precisamos nos separar do orgulho, para que tudo isso faça com que a gente construa um ser humano de fato mais humano. Acho que a proposta que nós viemos até aqui é essa, nos tornarmos cada dia mais humano. E aí, então, quando chegarmos ao fim dessa vida, que a gente possa fazer parte do banquete celestial, né? Fazer essa vida valer a pena. Essa é a mensagem que eu quero deixar. Um bom dia a todos. Aproveitando esse dia aqui para nós responder uns comentários, ó, que vocês mandam para a gente, né? Muita gente agradecendo aí por tudo aí. Também quero agradecer a cada um de vocês, né? Vou começar aqui com o Edinaldo de Mariana. Edinaldo de Mariana. A mãe dele mora aqui em Caratinga, né? Caratinga fica pertinho de nós aqui. Edinaldo, um grande abraço aí por assistir nosso vídeo aí. Valeu, meu amigo. Tudo de bom para você, hein? Quando vir visitar sua mãe, faz uma visita a nós aqui também, tá bom? Grande abraço, hein? A Hilda Cândida e o esposo Sebastião. Hilda Cândida e o esposo Sebastião. Grande abraço pra vocês também aí. Muito obrigado por assistir nossos vídeos, hein? Estão aqui no foguinho do fogão a lenha aqui, ó. Bom demais. Só fazendo esse canjicão aqui, ó. A Margarida Tereza. É de Assis. Assis é São Paulo. Margarida, um grande abraço aí. Obrigado por assistir nossos vídeos, hein? Valeu.
A Maria Lúcia Oliveira. É de Minas Gerais aqui, Maria Lúcia Oliveira. Obrigado por assistir o nosso vídeo, Maria. Tudo de bom você, hein? E também tem a Irani Porfírio de Oliveira. Irani Porfírio Oliveira. Obrigado aí. Grande abraço. Dois sobrenomes de Oliveira, né? Grande abraço pra vocês. Muito obrigado por assistir nossos vídeos, hein? E tem aqui também, ó, a Ruth Vieira, a grande escrita nossa, família deles todos lá, de muito tempo já. A Ruth Vieira, a mãe é irmã Isabel. A mãe dela é irmã Isabel Maria da Silva, né? Eles são evangélicos. É a Isabel Maria da Silva. E a filha Cálita. A gente manda um grande abraço pra vocês aí. Muito obrigado, senhora, por assistir nossos vídeos, tá? A gente fica muito agradecido aí, lá do Paraná, da cidade Céu Azul, né? Lá no Paraná. Obrigadão, hein? Assistir nossos vídeos aí, tá bom? Grande abraço pra todo mundo aí do Paraná aí, hein? Aqui nós temos o Nelson Dário Gonzalez. Nelson Dário Gonzalez é de Porto Murtinho. Ô, Nelson, obrigadão por assistir nosso vídeo aí também, tá bom, meu amigo? Grande abraço pra você, hein? Tem um canal aqui. Canal Cleide Meu Recanto, mostrando o sítio dela lá, é lá do Pará. Canal Cleide Meu Recanto, é lá do Pará. Se vocês gostar de ver as coisas do Pará, vai lá no canal dela, acessa lá. Canal muito bom lá, tá bom, gente? Obrigadão aí, grande abraço pra você, Cleide. Temos aqui também o Luiz. Do Perequê, eu acho que é isso, Luiz do Perequê, é lá da 42, é Angra dos Reis, Luiz do Perequê, ele falou o endereço, ele deu esse aqui, ó, lá da 42 de Angra dos Reis, acho que é Rio de Janeiro, né? Ô, Luiz, obrigadão aí, meu amigo, assistir nosso vídeo aí, hein? Grande abraço pra você aí, ó. Nós tem aqui a Nelly, é da família Fernandes, aqui, não, nós estamos perto do Laje aqui, ó. Ela falou que a família dela é do Laje aqui, eu conheço o pessoal do Fernandes ali, ó. Ele é da família Fernandes, que perto do Laje. Nós estamos aqui no Nogueira hoje. E ela está nos Estados Unidos, a Nelly. Diz que assiste todo o nosso vídeo lá para matar um pouco a saudade lá, né? Ô, Nelly, grande abraço aí. Muito obrigado por assistir nossos vídeos aí, tá bom? Tudo de bom para você, hein? Temos aqui também a Jâmia. E o esposo é Delson. A Jâmia e o esposo é Delson. Eles são lá do Acre. Grande abraço, Jâmia, para você, para o esposo aí. O Acre. Conheço Rondônia. O Acre não conheço, não. O Mário Sérgio. Mário Sérgio, se a gente tivesse falado antes, né? Ele fez aniversário dia 13 agora do 7. Completou 50 anos. Ô, Mário, já que passou um pouco, meu amigo. Grande abraço pra você aí. Que Deus te abençoe muito aí na sua vida aí, tá bom? Sua caminhada aí. Muitos anos de vida pra você, hein? Na presença de Deus aí. Um grande abraço, hein? Cinquentão. Vou fazer 58. Já te passei já, hein? Valeu? Grande abraço, hein? José Fernando Pereira. Ele é o Fernando do Táxi. José Fernando Pereira, ele é o Fernando do Táxi. É lá de Maricá, Rio de Janeiro. Grande abraço pra você aí, assistindo nosso vídeo aí, Mineiro Capixaba, hein? Contar o ponto aí, vai ficar no celular lá, né? Dando uma olhada, Mineiro Capixaba lá. Obrigadão, José Fernando. O Paulo é da família Rezende. O Paulo, família Rezende, mora no Pará. Ô, Paulo, grande abraço pra você. Obrigado por assistir nossos vídeos aí. Valeu, Paulo. Parazão lá, ó. A Márcia Cosme de Souza, grande abraço pra você também aí, ó. Obrigadão por assistir nossos vídeos, hein? Aqui tem o Bingo, o Neto Arthur, eles são do Espírito Santo. O Bingo e o Neto Arthur, eles são do Espírito Santo. E a Helena é de São Paulo, acho que a esposa dele, né? A Helena é lá de São Paulo. Grande abraço pra vocês aí, hein? Tudo de bom, hein? Canal Irmãos no Campo, é um canal, Canal Irmãos no Campo. Mostra tudo lá da redondeza deles lá, do local deles lá. Canal Irmãos no Campo, se quiser dar uma ajuda pra eles lá, valeu, gente. Tem outro canal também aqui, canal Juliane e João, no Japão. E ele falou que tem uma filha de 9 meses, hein, já tá lá em frente lá, a televisão lá, assistindo Mineiro Capixaba, hein. Se vocês gostam das coisas boas lá do Japão, muito vídeo bom, que o Japão é bonito demais, gente, ó. O canal da Juliane e João, no Japão, o nome do canal, né. Ajuda eles lá, tá bom? Dá uma olhada lá no canal deles lá, se vocês puderem. Valeu? Grande abraço, hein? Aqui temos o Carlinhos e a Zenaide. É de Japeri, Rio de Janeiro. O Carlinhos e a Zenaide, Japeri, Rio de Janeiro. Grande abraço pra vocês. Obrigado por assistir nosso vídeo aí, hein?
E tem também o Genilson e a Núbia. O Genilson e a Núbia, eles são de Magé. Magé, acho que é Rio de Janeiro também. Magé. O Genilson e a Núbia, de Magé. Rio de Janeiro. Ah, gente, isso aí foi o nosso comentário. Um grande abraço pra vocês. Depois nós vamos falar mais, né? De acordo com o que vai vir nos comentários, nós vamos estar falando mais. Obrigadão a vocês aí, hein? Valeu, gente. Grande abraço, hein? Thank you.